Salve, salve, galerinha! DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo. Galera, estamos aqui no GTA V aí, né, para dar sequência na nossa série de vida real aí no GTA Offline, beleza? Então não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal, comente e compartilhe. Então vamos lá. Então, galera, estamos aqui, cara. Tive que voltar aí com o meu submarino porque a gasolina acabou e não deu mais para aprofundar nas pesquisas lá sobre aquele avião, hein? Vamos pegar um galão de gasolina aqui pra ver se dá tempo de a gente voltar lá, né? Ó, peraí, meu telefone tá tocando. Alô? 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 Quem tá falando? Ô, Tuga. Tuga aí, da casa. Ô, Tuga, beleza, mano? O que você tá mandando? Tudo bem? Olha, sabe que a gente vai ver a casa? A casa, você tá aí agora? Tô aqui, eu vou ter que vir embora e vou ter que vender a casa. Ah, não, então beleza, então me passa então o endereço por mensagem aí, que daqui a pouquinho eu tô chegando aí, beleza? Beleza, ok, vou já mandar. Tchau, tchau. Beleza, falou. Tchau. Não, galera, então o português lá, ele me ligou aqui pra poder ir lá ver a casa. Vamos lá ver a casa, ainda tá anoitecendo já também. Então vamos aproveitar e depois a gente volta lá e explora mais aquele avião, hein? Vou subir aqui, ó. Será que a casa lá é bacana? Tomara que a casa seja bacana, né? Então vamos lá, né, galera? Vamos pegar meu carro, nosso carrinho aqui. O jetinho, né? Aí ele aí de novo, ó. Fino, hein? Vamos lá na casa desse Portuga aí pra gente ver como que é essa casa aí, se vale a pena, né? Ver também quanto que vai querer, porque, como eu falei, meu dinheiro já tá acabando, cara. E não posso pagar muito caro nessa casa, não. Esse cruzamento aqui é muito perigoso, bicho. Bora, deu pra ir. Vamos lá. Vamos que vamos. O farol aqui no alto aqui, porque senão já viu, né? A gente pode bater nesses carros aqui. Vem aqui, vem muito doido. Vamos lá. Então, galera, estamos chegando aqui já. Acho que é ali na frente ali. Atravessar aqui o sinal no laranjado mesmo, na alta. Esse jetinho tá correndo, viu? O cara deu uma envenenada nesse motor dele aqui, hein? Ó, chegamos aqui, hein? Uai, esses carros aí, esse segurança, hein? Parar meu carro aqui, hein? Ó, só carrão, hein? Limousine. Será que tá tendo uma festa aqui? Ó, tem pessoal aqui, a moça tirando foto. Uma casa bem bacana. Que isso, muito bacana essa casa aqui, pessoal. Olha, cara, tá rolando uma festa bem bacana, viu? Deixa eu dar uma olhada aqui. Que vista que tem essa casa, velho. Que coisa mais linda, mano. Só curtindo o batidão aí. Muito da hora, hein? Cadê o Portuga, hein? Vamos sair aqui fora. Olha que você vê que doida. O pessoal tá aqui fora também no churrasco. Segurança, helicóptero. Ó. O cara é mafioso, hein? Voltar lá pra dentro. Olha, tem uma garagem aqui também, cheia de carro. O pessoal consertando aí a garagem, os carros. Deixa
cara aqui. Cadê o tudo? Ô, amigo, beleza? Ô, oh, beleza aí, cara. Tranquilo? Você viu o Tuga por aí? Tuga? Ah, tá aí no segundo andar. Ele tá lá no segundo andar? É, só subir, cara. Ah, então valeu. Obrigado, hein? Nada. Valeu. Vou subir lá, então, pra ver. Deve ser esse cara aqui, ó. E aí, Tuga? Beleza? E aí, amigo? Tudo bem? Então, casa bacana, hein? É, grande. Já viste a casa? Já tá uma voltinha? Sim, deu uma voltinha e tá acontecendo uma festa aí, né? Sim, é porque disse vou-me embora, já tô quase atrasado pro avião. Então é festa de despedida. Ah, tá. Você tá fazendo a festa de despedida, né? Bem bacana, hein? Mas me diz aí quanto que vai ser a casa? Qual o valor? A casa eu tenho que vender porque eu tenho que ir embora mesmo. Uh-huh. Quanto é que você acha que vai pode estar pela casa, mais ou menos? Olha, cara... Negociável. Pelo que eu tô vendo aqui, eu pago à vista meio milhão, mas eu não pago não. 500 mil. O que você acha? É, pá, isso é... 600 mil e tá fechado. 600, cara? 550, pronto. É, 550 pra nenhum nem outro, 550 mil, beleza? Beleza, tá fechado. Ah, fechado então, cara. Eu vou dar mais uma voltinha aí. E qualquer coisa, depois, eu te falo. Depois, oi? Sim, depois passa aí, faça a transferência aí pra minha conta. Uhum. Primeiro segurança, depois vai-lhe dar a chave e vai-lhe mostrar o resto. Ah, vou falar pela seguida. Então tá bom, então. Ah, então depois eu vou lá fazer a transferência do dinheiro e aí depois você manda a chave pra mim então, beleza? Beleza, ok. Obrigado. Mas pode curtir a festa, não? A festa parece que tá bacana, cheia de gatinha aí. Pode ficar aí à vontade. Ah, então vou curtir essa festa aqui porque tá bacana casa, demais. A casa agora é sua. Tranquilo então, valeu, cara. Obrigado, prazer. Bom, galera, vamos sair aqui. Vamos lá depositar a grana do cara, né? Depois a gente curte a festa. Rapidinho eu vou no banco ali, ó. Tem um caixa eletrônico aqui, ó. Aí a gente já volta pra curtir a festa, que diz que já vai embora, né? Vamos voltar pra festa, curtir a festa mais um pouquinho, né? Ficar bacana. Vou estacionar aqui mesmo. Estacionar aqui e vamos lá. Curtir a festa, hein? Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado aí. Não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal. Galerinha que participou do vídeo aí, o vídeo do canal deles vai estar na descrição do vídeo aí. Então não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal. Participe aí. Participe do nosso time aí, TB, né? Que é time Brutalidade. Participe do nosso time aí, TB, né? Que é o time Brutalidade aí. Que a gente vai estar gravando aí direto vários vídeos de vida real online. Então, entre aí, participe do nosso grupo que vai estar na descrição também. E se você quiser participar com a gente, é só entrar em contato lá, valeu? Vou ficando por aqui, então até o próximo vídeo. Valeu, fui!